Itamarajô na cobertura total aqui da festa Reggae do Clone, na Fat Jam, uma festa muito bacana, está reunindo todas as personalidades do reggae, muita gente bonita por aqui também, algumas gatinhas lindas, maravilhosas. Alô você, chega junto, aí, uma gatinha linda, maravilhosa que a gente encontrou por aqui. Vamos mandar um alô pra galera que está curtindo o Itamarajô na tela do 4. O que você tá achando da festa que tá rolando aqui hoje na festa? Ah, tá super legal, maravilhosa, gostei muito, que eu acho que, eu tenho certeza que quem veio também gostou muito. E a festa que a gente tá comentando já há muito tempo, a festa Reggae Saudade, você vai marcar a presença próximo sábado no Casino Maranhense? Com certeza, eu não posso perder essa, né? Reggae Saudade com as três Itamaratis. Exatamente, eu, claro que eu vou estar lá presente, como todos, né? Eu sou sempre presente. Com certeza. Também, olha, uma festa do clone, não poderia deixar. Eu trouxe meu clone e agora vou bater um papo com meu clone aqui na íntegra, meu maninho Robson. Vou mandar um alô pra galera que tá curtindo o programa Itamarachou. E aí, brother? E aí, beleza, Netinho? Parabéns a você, parabéns a toda a equipe do Itamaraty por realizar essa vez o Reggae do Clone. Nós, fortes candidatos, quase que ganhamos o prêmio, né, Netinho? Então, parabéns a você, parabéns ao Pinto do Itamaraty, a toda a companhia do Itamaraty, toda a caravana de sucesso. Parabéns pelo programa Itamaraty. Um abraço. Olha, nós vamos... Bom, galera, legal. Hoje não tô mais, Roberto Santos.